O crime aconteceu durante a madrugada de sábado na Folha 29, Núcleo da Nova Marabá. Renan Souza Ribeiro estava no interior de uma casa noturna quando foi alvejado por disparos de arma de fogo. Após os disparos, paramédicos do SAMU foram acionados, mas Renan não resistiu aos ferimentos e veio a óbito ainda nas dependências da casa noturna. Até o momento, não se sabe a identidade do autor dos disparos nem seu paradeiro. Segundo a polícia, a vítima já havia sido e era usuária de drogas.